Um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite para você, meu amigo, que está se preparando para o concurso do Tribunal Regional Eleitoral de Minas Gerais. O nosso vídeo de hoje é para falar um pouquinho sobre essa grande novidade, que foi a discursiva, as questões discursivas que estarão presentes na avaliação do dia 29 de março. Então, nós vamos aí pegar informações do edital e fazer uma breve discussão para que fique bem claro para vocês como funcionará. Como funcionarão essas questões discursivas? Tudo bem? Então nós vamos aí esmiuçar as informações que estão presentes no edital que saiu recentemente, dia 18 de novembro, no site da Consulplan e no Diário Oficial da União. Tudo bem? Muito bem, pessoal. As primeiras informações que nós precisamos tratar são informações básicas. Quantas questões discursivas serão exigidas? Bom, sabemos que são duas questões discursivas. Essas duas questões discursivas, cada uma terá uma pontuação de 5, valerá 5 pontos, portanto, ao todo, 10 pontos somente de questão discursiva, né? Veja que questão discursiva será o nosso grande aí, limitador no que tange à sua classificação. Aqueles candidatos, até porque as questões objetivas, nós teremos, haja visto os outros concursos, muitos candidatos. Classificados com a mesma pontuação, o que vai diferenciar aí será as questões discursivas, ok? Bom, então serão duas questões discursivas, 5 pontos cada questão, totalizando, portanto, 10 questões, perdão, 10 pontos para essas duas questões, ok? O mínimo de linhas que será utilizado, mínimo de linhas para as questões discursivas, no mínimo 10 e no máximo 15. Só que a indicação que eu faço para vocês é a seguinte: não trabalhe com esse mínimo de 10 linhas. Sempre pense em uma questão, em uma discursiva trabalhada com 15 linhas. Vá até a 15ª linha. Quanto maior o número de linhas que você escrever dentro desse limite, maior a possibilidade de uma maior nota. Caso não haja muitos erros microestruturais, nós vamos ver o que é isso daqui a pouco, né? Então, o número de linhas ele vai ser significativo para a sua discursiva. Isso não quer dizer que você encher linguiça para completar essas 15 linhas é uma boa opção. Não. Você tem que utilizar essas 15 linhas de uma forma objetiva, nada de ficar enchendo linguiça, tá? Então, primeira informação, duas questões discursivas. Mínimo 10, máximo 15 linhas, cada questão valendo 5 pontos, totalizando quantos pontos? 10. Uma informação que nós temos aqui é o seguinte: o candidato que redigir o texto que não se enquadre na quantidade mínima não terá sua prova corrigida e será eliminado do concurso. Você pode ter feito uma prova objetiva fantástica, mas se porventura você escreveu 9 linhas, não significa que só a sua discursiva será zerada, não. Você será eliminado do concurso. Então, gente, muita atenção a esse fator, ok? Segunda informação, conteúdo. Serão duas questões discursivas, não são? As questões discursivas, elas estarão dentro, o conteúdo cobrado será aquele que será dentro da parte específica do edital. O que que está dentro da parte específica do edital? Noções de direito constitucional. Noções de direito administrativo e noções de direito eleitoral. Então, nós teremos questões dentro dessas três disciplinas: constitucional, administrativo e eleitoral. Entendendo que o edital de direito eleitoral cobrado está bem sucinto nesse concurso para técnico do TRE de Minas. Acreditamos que será uma questão de direito eleitoral e a outra questão ou vai versar sobre direito constitucional ou direito administrativo, né? Então é importante que você saiba disso. A grande chance de ter uma questão de direito eleitoral e a outra ou constitucional ou direito administrativo. Tudo bem? Porque estará dentro, abarcado aí dentro da prova de questões de conhecimentos específicos. Muito bem, algumas exigências da banca. As provas discursivas têm o objetivo de avaliar o conteúdo e o conhecimento do tema, a capacidade de expressão na modalidade escrita e o uso de normas do registro formal culto da língua portuguesa. Aí surge aquela dúvida:
Professor, faço de acordo com a norma ortográfica ou não faço de acordo com a norma ortográfica? Ainda não é uma exigência legal, mas a indicação que nós fazemos. Se você vai optar por escrever de acordo com a norma, com a nova reforma, use só a nova reforma, não misture com a velha. Imagine lá, escrever ideia com acento e ideia sem acento na mesma redação, né? Então, uma incoerência. Então, opte por um ou outro. O candidato deverá produzir, com base em tema formulado pela banca, texto dissertativo primando pela coerência e pela coesão. Na verdade, nós temos aqui um texto dissertativo. Você vai ter que falar sobre aquele assunto, né? Essa será a exigência da banca, primando pela coerência e pela coesão. Então, a ligação entre os termos, quando eu falo de coesão, a ligação entre os termos da sua discursiva deverá estar bem encadeado, né? Além disso, através dessa coesão, o sentido será estabelecido. Então, nós vamos ter que primar pela coerência, tem que ter um sentido, tem que ser coerente as informações que estão ditas na sua redação. Muito bem, as provas discursivas serão manuscritas, óbvio, ou caneta, tinta azul ou preta. O edital foi bem claro em relação a isso. A folha de textos definitivos das provas discursivas não pode ser assinada, rubricada, nem conter em outro local que não o apropriado qualquer palavra ou marca que a identifique, sob pena de anulação das provas discursivas. Assim, a detecção de qualquer marca no espaço destinado à transcrição acarretará a anulação das provas. Cuidado! Na hora que você estiver passando para o gabarito definitivo, para a folha definitiva de respostas, fazer algumas marcações, alguns símbolos, assinar, rubricar, gente, isso é passível de anulação da questão discursiva. Muito cuidado com isso. Correção. Bom, o edital ele estipula, ele deixa claro que quantas redações serão corrigidas? Quando eu falo de técnico judiciário área administrativa, será corrigida até a quadrigentésima redação, ou seja, 400 redações serão corrigidas a título de estipular de fazer o ranking da nota. Então, 400 redações serão corrigidas. Você tem que ficar entre as aí, quando ele fala respeitados empates na última posição. Serão corrigidas as provas discursivas dos candidatos aprovados nas provas objetivas e classificados até a quadrigentésima posição. Isso para técnico judiciário, área administrativa. Quando eu falo de apoio especializado, programação e sistemas, até a centésima. E para os demais cargos, trigésima posição, ou seja, até serão corrigidas 30 redações. Então, o maior número de vagas, 16, para técnico área administrativa, serão corrigidas 400 redações. Quais são os critérios? Muito bem. Uma diferença em relação à minuta que foi disponibilizada anteriormente, né? As redações da Consulplana são corrigidas de duas formas. Tem os aspectos macroestruturais e os aspectos micro. Os aspectos macroestruturais, você pontua. Os aspectos micro, reduz da sua nota. Então veja, 3 pontos para pertinência de conteúdo e abordagem do tema, valendo 5, 3 pontos. É só apenas somente sobre a abordagem do tema. Meio ponto, apresentação, legibilidade, ou seja, letras legíveis, né? Não é aquele garrancho, muito cuidado com isso. Margens, parágrafos, respeito a limites, né? Meio ponto. Meio ponto para construção de introdução, desenvolvimento e conclusão. Olha só. 15 linhas, professor, precisa? Precisa, vale meio ponto. E um ponto para objetividade, ordenação e clareza das ideias, né? Então, nós vamos ter aí a avaliação da coesão, da coerência, valendo um ponto. Agora, os aspectos micro, que é o mais delimitador, né? É o fio da meada, pessoal. Por quê? Nós teremos aí onde a sua pontuação será reduzida. Veja, a cada erro, de cada ocorrência que nós vamos ver, que são 10, sendo cada erro equivalente a meio a 50 centésimos que serão jogados na fórmula. Para cada errinho, acento, pontuação será extraído, né, através da fórmula e será contabilizado como 50 centésimos, meio ponto.
Né? Então, veja, o item 1, ortografia, acentuação e crase. 2, inadequação vocabular. 3, repetição ou omissão das palavras. 4, falha de construção frasal ou falta de paralelismo. 5, pontuação. 6, emprego de conectores. 7, concordância verbal ou nominal. 8, regência verbal ou nominal. 9, emprego e colocação de pronomes. E 10, vícios de linguagem, estruturas não recomendadas e emprego de maiúsculas e minúsculas. Para cada errinho, veja que quando eles vão corrigir, eles vão analisar cada linha. A cada linha pode ter uma ocorrência desses erros aqui. Para cada erro, 50 centésimos. Como que será a fórmula? Então, a nota final da questão discursiva, NFQD, veja, é igual a, o que que é o a? A sua pontuação nos aspectos macroestruturais, subtraído, abre parênteses, multiplica-se 3 vezes o quê? A soma dos erros, considerando 50 centésimos cada ocorrência. Então, se você teve 10 erros, 10 ocorrências, 10 vezes meio dá 5, não é? 10 vezes meio, 5. Então, 3 vezes 5, 15, dividido, total de linhas. Suponhamos que você escreva 15 linhas. 15 dividido por 15, 1. Se você tirou 4 no A, aspectos macroestruturais, menos 1 ponto, qual foi a sua nota de geração? 3. Então, muito cuidado. Se você escreve 15 linhas, para diminuir até um ponto, você pode ter quantos erros? 10, para diminuir um ponto. Então, quanto menor o número de erros, abaixo de 10, mantendo o número de 15 linhas, será menor a subtração em relação aos aspectos macroestruturais. Se você, porventura, escreve ainda menos de 15 linhas, por exemplo, escreve 10 linhas, está dentro do exigido, ok? Mas teve 10 erros, 3 vezes, no caso, nós falamos aí, 5, né? 15 dividido por 10 linhas, 1,5. Então, tente escrever 15 linhas, porque dependendo dos aspectos microestruturais, você será beneficiado caso haja até 10 erros, né? Muito bem. Outras observações. Por linha efetivamente escrita, entende-se a linha com no mínimo duas palavras completas, excetuando-se preposições, conjunções e artigos. Então, se você escreveu uma linha lá, 15ª linha, de novo. Eu tenho o de e eu tenho a palavra novo. E aí, conta-se apenas uma, só o novo, porque o de não será contabilizado. Então, aquela linha não se contabiliza. Muita atenção a isso. Por isso, a indicação de escrever mais da metade da linha, né? 2. Será desconsiderado para efeito de avaliação qualquer fragmento que for escrito fora do local apropriado ou ultrapassar a extensão máxima de 15 linhas. Ultrapassou as 15 linhas, não contabiliza para a redação. Então, pode prejudicar várias coisas na redação, entendimento, coerência, né? Se a nota for menor que zero, portanto, pode ter nota negativa, será considerada como zero, ok? E o critério de correção do fator pertinência do conteúdo e abordagem do tema será divulgado juntamente com o resultado preliminar das provas discursivas. Então, quando ele fala pertinência ao tema, é o que o examinador esperava que o candidato escrevesse nessa redação. Isso somente depois do resultado, ok? Muito bem, pessoal. Em caso de fuga ao tema, de não haver texto ou de identificação, o candidato recebe zero na nota discursiva, óbvio, né? Serão eliminados do concurso e não terão classificação alguma os candidatos que obtiverem nota zero no item 1. Qual que é o item 1? É o principal, pertinência do tema, do conteúdo e abordagem do tema. Dos aspectos macroestruturais em ambas as questões discursivas, ou, né, então, além de ter zero nesse item 1 do aspecto A, também aqueles que obtiverem nota final nas provas discursivas inferior a 5 pontos serão eliminados do concurso público. Tudo bem? Eu espero que vocês tenham entendido como que será feita a discursiva no Tribunal Regional Eleitoral de Minas Gerais, né? Espero que tenha ficado claro. Nós estamos com um curso de correção de discursivas pelo Concurseiro 24 Horas, né? A primeira turma já vai encerrar as inscrições agora na segunda-feira, porque serão 15 redações corrigidas, né?
E a segunda turma já iniciará as matrículas, serão 7 redações corrigidas, tá bom? E nós trabalharemos o que nessas correções? Nós analisaremos se o aluno está escrevendo pertinentemente ao conteúdo esperado, né? E uma novidade é que além da correção, do envio da correção e de dicas, também será publicado vídeos com a explicação daquele tema da semana. Então, tem prazo para escrever a redação, o aluno envia para o professor, será corrigido os aspectos macro e microestruturais, é devolvida essa redação corrigida, escaneada, até a caneta mesmo as correções, né? E posteriormente gravado um vídeo com explicações sobre esse tema. Tudo bem? Espero que vocês tenham curtido as explicações sobre as discursivas. Qualquer dúvida, mande aí uma perguntinha para nós. Um grande abraço para vocês, pessoal, e foco nos estudos. Tchau, tchau.